Eu quero que vocês abram a Bíblia comigo no que está escrito lá em... Gente, eu não coloquei Lucas, eu não coloquei a referência. Lucas 35, Lucas 25, 35, acho que é 10, 25, olha lá. Eu não anotei a referência aqui, Jesus. Amém, mas está lá. E eis que certo homem, intérprete da lei, se levantou com o intuito de pôr Jesus à prova e disse-lhe: Mestre, que farei para herdar a vida eterna? Não parece aquela pergunta daquele mesmo jovem rico lá? Senhor, o que farei para herdar a vida eterna? E Jesus fala para ele: ó, faça isso, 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 e enfim, depois ele fala: venda tudo que você tem, dá aos pobres. É a mesma pergunta, né? Amém? Então Jesus lhe respondeu, lhe perguntou, na verdade: o que está escrito na lei? Como interpretas? A isto ele respondeu: amará o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma, de todas as tuas forças e de todo o teu entendimento, e amarás o teu próximo como a ti mesmo. Então Jesus lhe disse: respondeste corretamente, faze isto e viverá. Ele, porém, querendo justificar-se, perguntou a Jesus: quem é meu próximo? Faz essa pergunta para você mesmo: quem é o meu próximo? Pode fazer, gente, é para você mesmo. Você está falando dentro da sua máscara. Quem é o meu próximo, amém? Quando nós pensamos em quem é o meu próximo, nós podemos pensar: meu próximo é o Mateus. Nós podemos pensar: o meu próximo é o meu vizinho, meu próximo é a minha mãe, meu próximo é o meu pai, meu próximo são os meus colegas de trabalho, meu próximo é a minha esposa, meu próximo é o meu best buddy, meu amigão do coração, meu próximo são os meus filhos. Sempre que nós pensamos quem é o nosso próximo, a gente sempre conecta com pessoas que nós temos um bom relacionamento, certo? Amém? Mas a pergunta que eu quero te fazer é: quem eu não tenho tratado como meu próximo? Quem eu não tenho tratado como meu próximo? E você pode se perguntar: poxa vida, essa é uma pergunta forte. Para o corintiano, talvez o palmeirense. Para um ateu, talvez um cristão. Para alguns heterossexuais, talvez um homossexual. Para alguns religiosos, um crente comum. E para os judeus naquela época, o samaritano. Para que nós possamos entrar nesse ponto, porque isso aqui é Jesus falando e nós vamos mergulhar um pouco mais nessa história. Mas ali Jesus depois vai contar um pouco a respeito do bom samaritano. O bom samaritano, para quem não sabe, ele era uma boa pessoa, por isso que é bom samaritano. Mas o samaritano em si era totalmente inimigo do povo judeu. Eles não se bicavam, eles não se davam, eles brigavam, eles discutiam, eles muitas vezes se agrediam por diversas razões. Primeiro, eles não se davam por conta da divisão étnica. O judeu se considerava 100% judeu. E depois que Esdras escreve uma carta e fala aquele monte de coisa, aquela monte de coisa linda, que eu também não vou entrar nesse ponto, o judeu se torna ainda mais firme com as leis. Então, o samaritano era uma mistura de povos. Ele tinha parte pessoas de Israel, parte israelitas e parte de outros lugares, de outras cidades, de outras regiões. Então, o povo judeu, o judeu, não gostava do samaritano. Por quê? Porque o samaritano não era 100% judeu, não era sangue puro, né? Ele não tinha 100% do sangue judeu, era uma mistura. Por conta dessa mistura e dessa divisão étnica, veio também uma divisão religiosa. Por quê? Porque o judaísmo é uma religião monoteísta, é um Deus, tá? E quando eles se misturam com outros povos, povos pagãos que adoravam outros deuses, eles tinham uma série de deuses, enfim, misturou um povo monoteísta com politeísta, com pagão, enfim, causou aquela bagunça a ponto de gerar um nó na cabeça: onde devemos adorar? Para o judeu, o lugar de adoração era o Monte Sião. Para o samaritano, o lugar de adoração era o Monte Gerizim. Por essas razões e outras razões, eles não se davam, eles se odiavam. Quando nós lemos isso, divisão étnica, divisão religiosa, divisão ideológica, cara, nós vivemos isso no nosso mundo hoje de forma muito brutal. Pessoas se machucam verbalmente, fisicamente, por pensar diferente, de forma diferente. Se você não concorda com o vizinho, muitas vezes
acaba rolando uma agressão física, uma agressão verbal, entre homens e mulheres, muitas vezes, entre pais e filhos, entre heterossexuais e homossexuais, entre policiais e entre pessoas civis. Enfim, nós vivemos em um mundo extremamente com uma animosidade assim, num nível muito hard. Então o que eu quero falar para vocês é que o que eu vou contar hoje para vocês, de verdade, ele pode mudar a sua vida se você entender o conceito dessa mensagem. Se você entender aquilo que Deus tem para você hoje, pode mudar a sua vida. Eu posso te falar uma coisa? Se você entender perfeitamente, se, meu, 50% da população do Brasil entendesse dessa forma e agisse dessa forma, nós teríamos um país extremamente justo, ou bem mais justo. Amém? Mas para que isso nós consigamos aplicar em nossas vidas, você primeiro precisa entender e ter três ajustes na sua vida. Primeiro ajuste: olhar com amor. Olhar com amor. O amor, hoje nós usamos essa palavra amor para qualquer coisa. A palavra amor, ela foi banalizada. Você nem conhece uma pessoa e você já fala que ama. E às vezes não é nem hipocrisia, não é nem falsidade. É porque nós não conseguimos definir o nível do amor, o nível do sentimento. Você pode definir talvez de uma seguinte forma: ah, eu gosto, eu simpatizo, eu curto, eu adoro, eu amo. Mas quando nós vamos para o original, nós descobrimos que o amor, em sua essência, existem quatro níveis de amor e quatro tipos diferentes do amor. Nós temos o amor ero, nós temos o amor filéu, nós temos o amor storge e nós temos o amor ágape. O amor ágape é o amor de Jesus, de Deus para conosco. É um amor na sua plenitude, ele não deixa lacuna, ele não deixa um vazio. Então não adianta você olhar com o amor filéu. O amor filial muitas vezes não transforma. Não adianta você olhar com um amor eros, não transforma também. O que vai transformar as pessoas e o que Deus espera que o amor que nós usamos sempre é ágape. Então tudo que eu estou falando aqui hoje, quando eu falar em amor, você lembre ágape. Entenda por ágape, amém? Então nós precisamos olhar com amor. Beleza? Até aqui tudo bem? Então para vocês entenderem um pouco mais o que aconteceu, eu vou fazer uma encenaçãozinha aqui para vocês entenderem. Então eu vou contar uma história, eu vou chamar alguns personagens aqui. Eu vou chamar o Biel, cadê o Biel? Vem cá, Biel, de máscara. O Biel com essa cara vai ser o bandido da história. Vai ser o bandido não, vai ser o judeu, tá bom? Então vamos lá. Ele porém, vamos voltar lá no versículo 29. Deita não, calma aí. Ele porém, querendo justificar-se, perguntou: quem é o meu próximo? Jesus prosseguiu dizendo: certo homem descia de Jerusalém para Jericó e veio a cair, cadê o Pedro? Vem cá, o salteador, bandido. E veio a cair na mão do salteador. Cai na mão do salteador. Ó, dois pontos, queda. Boa. Calma aí que eu nem comecei a falar o que ele fez, já tá roubando ele. Vamos lá. Ah, caiu na mão dos salteadores, os quais depois de tudo lhe roubaram o que causaram. Eles bateram nele, bateram, bate nele. Isso, causaram muitos ferimentos. E depois, retirando-se, deixou semi-morto. Fica semi-morto, Biel. Casualmente descia um sacerdote. Vem, sacerdote, o Dani. Casualmente descia um sacerdote. E eu perdi onde eu estava. Aqui, descia o sacerdote por aquele mesmo caminho. E vendo, passou largo. Deu a bênção e foi embora. Talvez estivesse muito ocupado. Amém? Semelhante um levita. Cadê o Kevin? Vem cá, levita. Semelhante a um levita, descia por aquele lugar e vendo, também passou largo. Olha lá, está adorando o levita, está passando ali e vendo a pessoa machucada, passou do lado oposto. É isso aí, é o que a história conta, hein? Certo samaritano, vem cá, Lucas Wagner. Lucas Wagner é o nosso bom samaritano aqui. É mesmo, né, gente? Ele é top. Peguei a pessoa certa para fazer isso. Certo samaritano que seguia o seu caminho passou-lhe perto e vendo, compadeceu-se dele e chegando-se pensou-lhe os ferimentos, aplicando o colchão, aplicando-se óleo e vinho e colocando sobre o seu próprio animal. Cadê o animal? Deixa eu pensar. Wesley, que eu tenho mais intimidade. Cadê o Wesley? Ah, tá do outro lado. Então vem cá, Nando, você vai ser o animal. Rápido.
fica no chão aí. Colocou sobre o seu próprio animal. Vem cá, animal, rapidinho. Animal devagar, esse, hein, cara. Vai. Colocou sobre o seu próprio animal. Levou-o para uma hospedaria e tratou dele. No dia seguinte, aí pode ir embora, obrigado, gente. No dia seguinte, no dia seguinte tirou os ferimentos. No dia seguinte tirou 2 denários e os entregou ao hospedeiro, dizendo: cuida desses homens, desse homem, e se alguma coisa gastarem a mais, eu te indenizarei quando voltar. Jesus perguntando agora: qual destes 3 te parece ter sido o próximo do homem que caiu nas mãos dos salteadores? Respondeu-lhe o intérprete da lei, o que usou com misericórdia para com ele. Então lhe disse Jesus: vai e procede tu de forma igual ou de igual modo. Primeiro eu quero te falar uma coisa, que quem ama, quem tem esse nível de amor, esse nível de amor que o samaritano teve, ele não se omite, ele não impõe fronteiras, ele não impõe barreiras, ele simplesmente faz. Vocês entendem isso? Ele não liga se o cara é judeu, se ele é samaritano, se ele é branco, se ele é negro, se ele é corintiano, se ele é palmeirense, se ele é homossexual ou heterossexual. Quando você tem esse nível de amor e quando você olha com esse nível de amor, você não fica indiferente com a situação. Você não fica indiferente quando você olha alguém passando por alguma humilhação. Isso arde no seu coração como se tivesse sido feito com alguém próximo da sua família. Quem ama nesse nível não consegue ficar indiferente, de verdade. O sacerdote daquele tempo, ou o levita, eles não eram más pessoas, mas talvez estivessem muito ocupados para parar para ajudar. Quantos de nós não temos vivido uma vida tão ocupada que nós não temos tempo de olhar e cuidar daqueles que precisam ser cuidados? Cara, isso não é um papel de um pastor só. Jesus não determina que isso seja feito por um pastor, ou por um diácono, ou por um levita, ou pelo sacerdote. É por todos nós. Se nós não amarmos com esse tipo de olhar, se nós não entendemos esse amor ágape, a gente nunca vai conseguir entender o amor de Deus. Palavras de Deus de lá em João, 1 João 4:8. Quem não ama, não conhece a Deus, pois Deus é amor. Isso aqui ele está falando do amor ágape. Quem não sente esse amor ágape, não ama a Deus, porque Deus é amor, Deus é ágape. O amor de Deus está na sua plenitude, ele é top. Quando olhamos com amor, precisamos agir com amor. Deixa eu te falar uma coisa, amor sem ação não gera transformação. O problema é que hoje nós vivemos em um tempo onde pessoas estão cansadas de postar em seus Instagrams, Twitter, Facebook, ou seja lá o que for, te amo. Posta coração, posta o rostinho com coração, posta tanto coração que a palavra amor não tem sentido nenhum. Eu creio que foi mais ou menos isso que esse sacerdote olhou. Ele deve ter passado e falou: cara, eu te amo, mas eu estou um pouco ocupado, eu preciso ir. O levita a mesma coisa. Quando você ama nesse nível, você precisa agir, porque é essa ação que vai gerar transformação. Quando você não age, você não ama de verdade. 1 João 3,18 diz assim: filhinhos, não amemos de palavra, nem da boca para fora, mas de fato e de verdade. Ou seja, com ação. Ame com ação. Ame com ação. Isso me leva ao segundo ponto. Nós precisamos agir com amor. Primeiro você olha com amor, segundo você age com amor. Esse rapaz, ele agiu com amor. O bom samaritano agiu com amor. Quando nós olhamos com amor, nós nos compadecemos e esse sentimento se torna uma ação. Eu quero ler para vocês de novo o que está escrito lá. Certo samaritano que seguiu seu caminho, passou-lhe perto e vendo, compadeceu-se dele. Ou seja, ele olhou e teve um sentimento por aquele rapaz. Aqueles dois homens amavam, eu tenho certeza, eles eram conhecedores da lei, tanto o sacerdote quanto o levita. Eles amavam as pessoas, mas a falta de ação deles fez com que a palavra não valesse absolutamente nada. Eu posso falar assim para minha esposa: eu te amo, e ser um péssimo marido. Eu posso falar para os meus filhos: eu te amo, e ser um péssimo pai. Mas a partir do momento que eu falo eu te amo para ela, e eu cuido dela todos os dias, eu tento dar o amor verdadeiro, eu tento entender as suas dificuldades, as suas questões, esse amor ele se torna muito mais do que palavra. Se torna algo concreto, algo verdadeiro.
quando você ama de verdade, nesse nível de amor, quando você entende a profundidade do amor de Cristo por você, você entende que é exatamente isso que você precisa passar para diante. Você não consegue ficar quieto. Amar o nosso inimigo é a coisa mais fácil do mundo. Amar as pessoas que são próximas de nós. Eu amo muitas, muitas pessoas. Eu amo o Mate, eu amo a Pri, eu amo o Chuco. Sabe, eu amo vocês. Por quê? Porque vocês são parecidos comigo, talvez. Nós compartilhamos a mesma fé, nós temos o mesmo Deus, nós estamos aqui buscando a mesma coisa. Mas o problema é quando você se relaciona com pessoas totalmente diferentes de você, quando você se relaciona com outra cultura. E o problema é que nós somos tão bombardeados pela mídia, sabe, que nós criamos um pré-julgamento de pessoas, de povos, de raça, sabe? E esse pré-julgamento faz com que nós nos afastemos das pessoas e não queremos que elas tenham nenhum tipo de relacionamento com a gente. Quem é o meu próximo? O meu próximo hoje é o cara que me chamou de hipócrita na internet. E teve uma pessoa que me chamou de hipócrita na internet hoje. Não sei o porquê, mas ele me chamou. A minha carne, a minha vontade era responder para ele. Mas eu preciso amar essa pessoa. Nós crescemos em uma sociedade onde nós ouvimos que todo muçulmano é maluco. Que todo muçulmano é meio terrorista. E aí, cara, a gente é bombardeado com essa informação. A gente é bombardeado com, sabe, depois, principalmente depois da questão de 11 de setembro, a gente vive ouvindo pessoas fazendo comentários maldosos por conta desse povo. E aí eu quero te falar que quando eu fui estudar nos Estados Unidos, 85% da minha escola era muçulmana. E eu quero te falar que eu percebi que eles são muito mais parecidos com nós do que nós imaginamos. E esses são os meus amigos. Tem umas fotos deles aqui. Tem aí, tio? Tem aí? Esses são os meus amigos. Todos muçulmanos. Nós almoçávamos juntos todos os dias. E eu aprendi a amar esse povo. Concordo com os deuses que eles servem? Não, não concordo. Concordo com a religião, concordo com o que eles acreditam? Não. Mas eu respeito, eu amo essas pessoas. E através do amor que eu tive, eles puderam ouvir falar de Jesus. Sabe? Eles sabiam que eu estava lá para estudar teologia. Eles sabiam que eu era um pastor. Eles amavam a minha família. Eles davam um presente para mim, para Eric e para o Enzo. E até hoje eu troco mensagem com eles. Eu não sei quando essa transformação vai acontecer, mas eu sei que uma semente foi plantada, porque eu olhei com amor e porque eu agi com amor. Eu não fiquei falando para eles, cara, eu te amo, tá tudo bem. São amigos que eu vou levar para a minha vida inteira. Talvez a gente nunca mais se cruze. Mas, cara, são pessoas que eu guardo no meu coração, porque eu não tive nenhum julgamento. São pessoas que viveram e foram muito mais leais comigo do que muitos brasileiros, do que muitos americanos. Amar não é uma opção se você deseja agradar a Deus. Você precisa amar e você precisa entender que em cada cultura, que em cada pessoa, Deus imprimiu uma identidade. E essa identidade, ela precisa ser inviolável. Ela não pode ser violada através das suas palavras ou através das suas atitudes. Ame o muçulmano, ame o homossexual, ame o negro, ame o branco, ame os policiais. Porque hoje a gente cria grupos e a gente afasta as pessoas. A gente tem a maldita mania de colocar tudo no mesmo saco. Então, por conta do 11 de setembro, todos os muçulmanos viraram terroristas. Por conta de uma atitude errada da polícia, todos os policiais viraram corruptos e maldosos. Por conta de um deputado, todos os deputados são bandidos. Por conta de um pastor que prega uma heresia, nenhuma igreja serve. E o que eu quero te falar é que você precisa quebrar essa barreira na sua vida. Se você deseja de verdade ter uma vida transformada pelo amor de Deus, você precisa aprender a olhar com amor e você precisa aprender a agir com amor. Amém? Terceiro ponto, você precisa sentir com amor. Nós precisamos demais estar sensível às diferenças.
Nós temos que celebrar as diferenças, né? Eu ia usar uma frase aqui, mas isso poderia soar de uma forma errada: celebrar a diversidade. E quando eu falo isso, eu falo de diversidade cultural, que fique claro. Nós não podemos tirar sarro de pessoas por verem Deus de uma forma, sabe? O que eu quero dizer com isso? Sabe como os chineses acreditam que Jesus é? Primeiro, deixa eu ver aqui que eu coloquei na ordem certa aqui. Sabe como nós, ocidentais, acreditamos que Jesus parece? Como ele se parece? Bota lá. Certo? Todo mundo fala de Jesus, é isso aqui. Sabe como um chinês acredita que Jesus parece? Assim. Sabe como um africano acredita que Jesus parece? E sabe como de fato teólogos, pesquisadores, né, rabinos estudaram e foram buscar como ele se parece? Sabe como de fato ele parecia? Assim. Esse era Jesus. O que eu quero te falar é que não importa a aparência dele. E o que eu quero te falar é que não importa a sua aparência. Não importa a aparência de uma pessoa que talvez entre aqui cheirando mal. Não importa a aparência, muitas vezes, de uma pessoa que entre aqui transvestida. Não importa a diferença de uma pessoa que entre aqui, cara, talvez com uma camiseta escrita demônio. Não é o que está externo, mas é o que está interno. Por que que eu estou falando isso? Porque não importa de verdade como Jesus fisicamente se parece, mas o que importa são as lições que ele nos ensinou. São os mandamentos que ele não deixou. É o sacrifício que ele fez por mim que me deu salvação. É a entrega, é tudo que ele fez por mim e fez por você. Nós precisamos parar de ser egoístas, sabe? E achar que nós somos donos da verdade. Essa palavra não foi fácil para mim, até agora eu estou digerindo. Porque existem tantas coisas que acontecem. E eu tenho muita facilidade de amar aqueles a quem eu acho que é próximo. Jesus me deu uma grande lição hoje, eu vou compartilhar com vocês. Certo dia eu estava conversando com um membro aqui da igreja, e essa pessoa estava muito firme na igreja, e eu conversei com ele, e eu falei, cara, meu, como Deus tem te usado, quantas vidas você tem resgatado através das suas ações, como Deus usa você e tal. E essa pessoa tinha um problema com drogas e tal, e estava limpa há um bom tempo. E eu falei, cara, só uma coisa que eu quero te falar: cuidado para que você não caia. Porque quanto mais exposição você tiver, mais o Satanás vai tentar te derrubar, sabe? Dito e feito. Pouco tempo depois de eu ter essa conversa com essa pessoa, ela caiu. E quando ela caiu, eu descobri, eu fiquei extremamente chateada, mas eu fiquei chateada com a situação no geral, não fiquei chateada com ele necessariamente. E eu fiz tudo o que eu podia para ajudá-lo, tudo, exatamente tudo que eu podia. Eu orei por ele, a gente teve contato, a gente, sabe, enfim, para que ele pudesse restabelecer. Então ele fez o tratamento que ele precisava fazer e logo na sequência caiu de novo. Aí o Ramon aqui, o coração do Ramon, falou assim: cara, uma vez tudo bem, duas vezes, né? Tudo bem, vou dar mais uma chance, mas que não se repita. Conversei, oramos juntos e tal, e pouco tempo ele caiu de novo. E ali eu falei, pronto, deu, é a gota d'água, não quero mais saber, azar dele, eu tentei ajudar e não sei o quê. E quando eu vi essa pessoa uns dias atrás, o Espírito Santo falou para mim: sabe por que você age assim? Porque o seu amor tem validade. Você age assim porque o seu amor depende de uma outra pessoa ser leal a você. Você age assim porque você depende de uma outra pessoa te agradar, de uma outra pessoa te, sabe, fazer tudo que é certo. Imagina se eu fizesse isso com você. Aquilo para mim foi um soco no meu estômago. Deus falou: a sua diferença para mim é que o meu amor, ele não tem validade e ele não impõe condições. Eu posso não concordar com o que você faz, mas eu vou te amar sempre do mesmo jeito. E eu sempre vou estar aberto a te perdoar. Quem é o meu próximo? Quem é o teu próximo? Todos nós vimos essa semana aqui a triste notícia daquela explosão em Beirute e tantas, né, tantas vidas que se perderam. E todos nós nos compadecemos, eu acredito. A menos que você tenha muito problema, você celebrou isso. Eu não acredito que não. Mas o que mais me chocou essa semana foi o vídeo daquele entregador sendo humilhado por aquele rapaz.
E o que Deus falou hoje e essa manhã para mim foi: sabe quem é o seu próximo, Ramon? É esse rapaz. Eu falei: eu sei, senhor, o entregador lá. Eu oro por ele. Ele falou: não, não é o entregador, é o outro rapaz, o que ofendeu. Esse é o seu próximo. Senhor, como que eu posso desejar o bem a uma pessoa que humilha outra pessoa? Como que eu posso desejar o bem a uma pessoa que machuca os sentimentos por conta de uma diferença social ou racial? Como que eu posso amar um tipo de pessoa dessa? E o que Deus fala para mim constantemente é: eu não te amo pelas suas condições, eu te amo pela sua essência. O seu próximo talvez seja esse rapaz também. E o que nós temos, nós não temos que orar para que as penas sejam aliviadas. Não, ele precisa pagar pelo que ele fez, tá? Que fique claro. Assim como um racista, uma pessoa que profere palavras ofensivas a respeito por conta de diferença de pele, ou seja lá o que for, essa pessoa, ela precisa pagar pelo que fez, mas através do amor do Espírito Santo ela pode ter a vida transformada. Porque para julgar, cara, o mundo está aí para julgar. Para amar, nós temos que amar, a igreja tem que amar. Quando nós morávamos nos Estados Unidos, eu e a Erica, alguns pontos me chamaram muita atenção. Um deles é como parte dos americanos tem muita pouca empatia, muita pouca não existe, né? Tem pouquíssima empatia com os muçulmanos. Você sabia que um homem vestido, porque ele estava vestido como um muçulmano, orando a alguns americanos, e eu quero te falar que não são todos, não são todos, tá? E longe de ser a maioria, não é isso. Mas alguns americanos, vendo aquele muçulmano, de alguma forma se sentiram em perigo e arremessaram ele do prédio, e ele caiu, sei lá de que andar, e morreu. Por conta de diferença de cultura. Uau, que maldade, né? Mas quantos aqui não agem da mesma forma, e talvez em proporção menor? Deixa eu ler para vocês o que está escrito em Mateus 25, 34, 40. Que diz assim: vinde benditos de meu Pai, entrai na posse do reino que vos está preparado desde a fundação do mundo. Porque tive fome e me deste de comer, tive sede e me deste de beber, era forasteiro e me hospedastes, estive nu e me vestiste, enfermo e me visitastes, presos e foste me ver. Então perguntaram os justos: Senhor, quando foi que te vimos com fome e te demos de comer, ou com sede e te demos de beber? E quando te vimos forasteiros e te hospedamos, ou te vimos nu e te vestimos? E quando te vimos enfermos ou preso e te fomos visitar? O rei respondendo lhes dirá: em verdade vos digo que sempre que fizestes a um desses meus pequenininhos irmãos, a mim fizeste. Essa palavra pequeno, no original ela significa eláquistos, que significa o menor de tamanho e de valor. Quantas vezes nós não paramos no farol e alguém vem pedir dinheiro, e você simplesmente levanta o seu vidro e nem olha para a pessoa? Onde eu moro tem uma placa: não dê esmola. Eu não estou nem aí para essa placa, eu estou preocupado com o que a Bíblia diz. E toda vez que eu tenho, eu dou. Se essa pessoa vai comprar droga, se essa pessoa vai fazer, não é o meu problema, não é da minha conta. Se você não é a favor de dar dinheiro, ok, compre um pacote de bolacha e deixa dentro do seu carro. Mas nunca deixe de ajudar alguém que te peça dinheiro. Você tem que fazer por essas pessoas como se fosse Jesus te pedindo. Porque se fosse Jesus te pedindo, ou alguém da sua família te pedindo, com toda a certeza do mundo eu posso te afirmar que você ia dar um jeito de fazer. E você não ia estar nem se importando para o que essa pessoa ia usar. Então, nunca trate as pessoas com desonra, com descaso ou com diferença por conta de posição social, de cor ou de qualquer outro tipo de diferença, sabe? Eu tenho Wesley. Wesley é um dos meus maiores amigos e melhores amigos. Eu conheço Wesley desde que eu tinha, acho que, uns 12 anos de idade. E nós sempre fomos muito próximos. Eu nunca vivi nada com relação a racismo, vendo ele sofrendo racismo. Mas isso é uma coisa tão estúpida para mim, que eu não consigo nem digerir o porquê que uma pessoa se acha superior por conta de uma cor. Assim, eu às vezes brinco com a Erica,
que, meu, para mim é uma... Eu tenho dificuldade muitas vezes em muitas coisas porque talvez eu seja ingênuo demais. Sabe? Em várias áreas da minha vida. Em várias áreas da minha vida. Eu muitas vezes não entendo o movimento feminismo, parte das coisas que, elas defendem, que eu acho que é legal. Mas eu falo, ué, mas não é certo uma mulher ganhar pelo que ela merece? Mulher, assim como o homem ganha pelo que ele merece, pelo que ele pode produzir, a mulher da mesma forma, somos iguais e tal. E eu fico pasmo como tem homem que pensa o contrário, pensa que mulher pode ganhar menos, ou deve ganhar menos, só porque é mulher. Da mesma forma que muitas vezes pessoas fazem piadas a respeito de outras pessoas com deficiência física. E aqui, gente, deixa eu ser muito franco com vocês. Eu não quero passar de santo. Não quero mesmo, porque eu tenho muitos defeitos, cara. Muitos mesmo, sabe? E eu tenho pedido para Deus me ajudar. Mas nessas coisas, eu acredito que é uma personalidade que Deus me deu. Vocês querem saber de uma coisa? Vocês querem saber como eu conheci a Érica? Nós estávamos numa festa. Nós tínhamos 13 anos. 13? 13, né? E eu não gostava dela. Não gostava dela. Achava ela metida, porque era filha do pastor. E eu era um zé ninguém. E eu ficava muito bravo, achava ela muito metida. Mas um dia nós estávamos numa festa de uma amiga em comum, da Dani. E de repente, a Erika caiu na piscina. Só que ela caiu metade do corpo, você imagina ela aqui, metade do corpo para cá, metade para cá. Pela característica que Deus me deu, eu não consegui rir. Enquanto todo mundo estava rindo ali, ela era a judia e eu era o bom samaritano. Porque eu não consegui rir, cara, eu fiquei desesperado pensando que ela pudesse ter se machucado. E eu cheguei nela enquanto todo mundo ria. Eu lembro de chegar para ela e falar, tá tudo bem? Tá. Aí a gente começou a conversar, eu ajudei ela a se levantar, ela morrendo de vergonha e meia dúzia de babaca rindo. Quantas pessoas não são machucadas por conta disso? Foi assim que eu conheci a Erika, foi assim que a gente começou a conversar. O bullying hoje, dentro de qualquer lugar, dentro de qualquer ambiente, tem sido extremamente destrutivo. Você tem algumas opções. Você pode fazer o bullying, você pode ser a pessoa que cria apelidos, que dá apelidos e é aquele cara legalzão, tal, pá da parada. E talvez você não crie apelidos, mas dê risada dos apelidos. Deixa eu te falar, se você dá risada, você é tão culpado quanto aquele que faz bullying. Quando nós estávamos também nos Estados Unidos em 2016, uma criança de 10 anos, cometeu suicídio por conta de bullying. Se eu posso te falar uma coisa aqui, de todas as coisas que Deus odeia, o bullying é uma delas, porque o bullying sempre vai contra a natureza de Deus. Quem faz bullying não tem noção do poder das suas palavras. Quando você chama alguém de narigudo, por mais bobo que seja, quando você chama alguém de cabeção, quando você chama alguém de anão de jardim, Tarzan de Samambaia, seja lá o que for os seus apelidos que você chame as pessoas, cabeça de nós todos, enfim, já tem um monte de apelido aí que eu já ouvi. Quando você profere essas palavras, você não sabe o que isso pode estar gerando no coração dessas pessoas. A palavra de Deus diz que da mesma boca não pode sair bênção e maldição. Então se a sua palavra, se da sua boca sai maldição, você não está conseguindo abençoar as vidas. Você não está conseguindo tocar como você deveria tocar. Você sentir com amor é você se tornar um defensor do amor de Deus. E quando você é um defensor do amor de Deus, você é uma pessoa mais do que as posições. Posição social, mais do que a raça dela, mais do que, sabe, de onde ela vem, para onde ela vai. Você ama essa pessoa pelo que ela é e pelo como Deus criou ela. Quando você é um defensor do amor de Deus, você consegue enxergar virtudes que talvez o mundo não consiga perceber. Quando você é um defensor de Deus, você defende a vida. E as palavras que saem da sua boca sempre geram vida e não morte. Deus não enxerga defeitos físicos. Deus não enxerga a cor. Deus não enxerga e está pouco se importando com a sua posição social. O que Ele enxerga é o seu coração. Ele quer tocar na sua vida hoje. Eu queria pedir que você fechasse seus olhos.
que eu quero te falar hoje é a mesma coisa que Jesus falou para aquele mestre da lei: vai e procede tu de modo igual. Chore pelos que choram. Deus é capaz de dar esse amor para você. Existe alguém aqui hoje que não é convertido? Existe alguém aqui que nunca entregou a vida para Jesus? Existe? Se tiver alguém, levanta a mão para eu ver, que eu não estou enxergando. Não? Todos já entregaram a vida para Jesus. Se você não entregou sua vida para Jesus, para você entender um pouco desse amor, você precisa fazer essa entrega agora. E não é uma religião, é um Deus. Um Deus poderoso, um Deus que vê além do que os nossos olhos veem. Alguém aqui deseja fazer essa entrega hoje? Tem alguém aí? Alguém vê? Não? Amém? Amém. Eu quero ler para vocês 1 João 4,19, que diz assim: nós amamos porque Ele nos amou primeiro. Se alguém disser amo a Deus e odiar o seu irmão, é mentiroso. Pois aquele que não ama seu irmão a quem vê, não pode amar a Deus a quem não vê. Ora, temos da parte dele este mandamento: que aquele que ama a Deus, ame também seu irmão. Talvez você pergunte: Ramon, como que eu posso amar as pessoas se eu não consigo me amar? Como que eu posso, sabe, demonstrar amor por pessoas se eu não me sinto amado? Essa semana eu estava conversando com a minha irmã, a Erika estava conversando com a minha irmã, que mora lá nos Estados Unidos, e eu estava ouvindo, e ela falou assim, que orou e pediu para Deus, falou: Deus, exatamente isso que a gente está falando. Ela falou: muitas vezes eu não me sinto amada. Se eu não me sinto amada e cuidada pelo Senhor, como que eu vou amar outras pessoas? E a oração dela foi: me ajuda a olhar com os teus olhos, me ajuda a amar como o Senhor ama. E ela contou que de um dia para o outro, ela começou a olhar para as pessoas e amar tanto as pessoas. Ela olhava a pessoa, talvez, no caixa do Target, e ela falava: nossa, essa pessoa é tão linda, ela é tão... nossa, olha que gentileza, olha que cabelo bonito, olha as unhas dela, olha isso, olha como ela é gentil, olha como ela é dedicada. E ela falou que começou a ver tantas qualidades nas pessoas. E é exatamente isso como Deus te vê. Mas talvez por alguma situação, por circunstâncias, a sua visão sobre você mesmo, ela é extremamente deturpada. Por conta de feridas que você passou, por conta de experiências negativas que você passou, então você acha que você não é digno do amor dele. Eu quero te falar que não é pelo merecimento, mas é pela graça dele. E a graça é o favor imerecido. Você não fez nada para merecer. Se nós tivéssemos que fazer algo para merecer a salvação, todos nós estaremos condenados. Mas a graça é mais do que isso. A graça é mais do que simplesmente, sabe, é a maior prova de amor. É a maior prova de amor. Então, se hoje você deseja mudar sua visão, talvez se hoje você deseje realmente olhar com esses olhos de amor para essas pessoas que precisam, talvez você precise começar a trabalhar no seu coração antes. Essa palavra é uma palavra que Deus tem falado comigo desde o dia que eu comecei a montar até hoje. E talvez eu não tenha falado 10% daquilo que eu gostaria de falar, mas eu creio que Deus agiu aqui. Eu creio que Deus se manifestou neste lugar. Se você deseja realmente consertar a sua forma de olhar para você mesmo e a forma como você deseja olhar as pessoas, primeiro, se você deseja entender o amor dele por você, eu queria que você se levantasse do seu lugar. Se você deseja compreender o amor de Jesus, eu quero que você levante do seu lugar. Não fique tímido, de verdade, não fica tímido. Cara, isso aqui, nós temos pouquíssimas pessoas neste lugar, e hoje eu creio que Deus vai falar com você de um outro nível. Levante a sua mão onde você estiver. Nós vamos orar aqui como uma família. Senhor Deus, Pai, nós te pedimos, Deus, que o Senhor nos ensine a olhar as pessoas assim como o Senhor olha para nós, Pai. Que nós possamos amar as pessoas assim como o Senhor nos ama. Que a nossa visão, Pai, ela não se limite apenas no exterior, Pai.
mas que nós possamos enxergar propósito nas pessoas, que nós possamos enxergar vida nas pessoas, que nós possamos enxergar qualidade nas pessoas. Deus, eu peço, Pai, que o Senhor realmente ministre isso em nossas vidas. Sabe, Deus, que não seja hipocrisia, que não seja apenas palavras, mas que essas palavras se tornem ações, para que a transformação aconteça. Deus, Pai, pela nossa visão, pela forma muitas vezes como nós vemos, nós não somos capazes de amar o nosso inimigo. Mas nós podemos pedir a sua ajuda, Espírito Santo, para que o Senhor nos ensine a amar, sabe, aqueles que talvez não merecem o nosso amor. Assim como nós não merecemos a salvação e o Senhor nos deu pela sua graça, nós pedimos que as pessoas possam ver graça em nós e através dessa graça elas possam ser tocadas e nós possamos ser transformados. Então mudar nossa mentalidade e começar a amar essas pessoas em um outro nível, assim como o Senhor nos ama. Pai, nós precisamos do Senhor em nossas vidas todos os dias. Nos ajude, Espírito Santo, nos ajude, Deus. Pai, eu creio que se o Senhor mudar essa igreja, se o Senhor mudar cada um de nós, nós podemos diminuir, Senhor. Nós podemos diminuir o racismo. Nós podemos diminuir a desigualdade social. Nós podemos, ó Pai, diminuir, Senhor, a homofobia, a xenofobia, Senhor. Nós podemos diminuir o machismo, Pai, as agressões. Pai, eu creio que se o Senhor nos der esse olhar, nós podemos transformar a sociedade, Deus. Nós podemos transformar o nosso bairro. Nós podemos transformar, Senhor, a nossa cidade, o nosso estado e a nossa nação. Nos ajude, Senhor. Nós precisamos tanto do Senhor. E nós te louvamos pelo teu mover neste lugar, nessa noite. Nós te louvamos pelo que o Senhor tem feito neste lugar em nossas vidas. Que nós possamos ir, Senhor, para casa e digerir aquilo que o Senhor nos entregou, Deus. Que não seja apenas mais uma palavra, mas que essas pessoas saiam daqui tão incomodadas como eu estou incomodado, Senhor. Que nós não mais amemos só da boca, mas que as nossas ações, Pai, possam transformar vidas em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus.